aqui quem fala é o Jonathan, pra você mais um vídeo bom, galera. Tô trazendo desafio com um biscoito, né, mano? E com um ventilador, velho. Nossa, o ventilador é muito grande, mas tipo, velho, tô com medo de dar problema na porra do ventilador, mano. Foi 8 mil, velho. Tipo, se dá problema, Bom, galera, mas é um desafio, tipo, muito rápido, mano. Tô comendo a bolagem, velho. Agora vai deixa eu posicionar aqui uma... Vocês poderão ver. Calma, galera. Ops. Ô, louco, velho. Não. Galera, logo, velho, jogou um pedaço, ó. Puta vida. Puta. Mano, tô com medo. Ô, louco. Galera, o ventilador é violento, velho. Aquele foi o desafio, velho. Com a porra do ventilador, mano. Nunca pensei que ia trazer um desafio com um ventilador. Mas é nóis, tá ligado? E galera, fica essa porra, mano, que é estranho, né? Faço logo assim, ó, com o ventilador. Tô nem essa porra. Mas eu vou fazer vídeo e fui. Deixa se você gostou, se inscreva no meu canal. Se você não é inscrito, inscreva-se. E fui!